saiu um easter egg de um novo personagem, como vocês puderam ver no título, e eu acredito que vai ser o Aqueronte. Porém, qual Aqueronte? Como assim, nem qual Aqueronte? Porque nós temos três versões para ser lançado do Aqueronte. O Aqueronte da saga clássica, que inclusive já tem aí no game, para quem se lembra de todo o modo história, a gente enfrenta ele, porém ele tá lá bem genérico, com duas skills bem nada a ver, que não faz jus ao personagem também, né? Afinal de contas, deve ter aí quatro habilidades também. Temos o Aqueronte do Lost Canvas e também a Aqueronte do Next Dimension. Então, qual desses três personagens pode ser? E também uma curiosidade que eu vou compartilhar com vocês, que é: eles vão ser classe S? É estranho isso, né? Então vamos bater papo sobre isso nesse vídeo. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo canal do Andy, Sensei Awakening. Então vou mostrar aqui o easter egg, o Cax postou. Vamos apresentar aqui o vídeo. Então, até o momento que estou gravando esse vídeo, não encontrei ninguém traduzindo ainda o que é falado, mas nós temos essa imagem aqui muito, muito mesmo peculiar, referente ao que se diz a armadura do Aqueronte. Então, tá relacionado mais ao elmo do Aqueronte. Vamos lá, Aqueronte aqui, ó. Vamos colocar aqui Aqueronte, Lost Canvas. Se pegarmos ele aqui, deixa eu ver, aqui ó, falta uma imagem grande, né, tem essa daqui. Se pegarmos a imagem aqui, dá literalmente as ombreiras do Aqueronte, tá vendo? Que tem essas pontas com bolotinha, é a cara do Aqueronte. Então, não tem muito o que dizer, é o Aqueronte que nós iremos receber aqui no game. Só que, qual que é a minha dúvida? O Aqueronte, ele tem muita vibe de classe A e classe B, velho. Não tem condições. Olha, mas por que você acha que ele vai ser um classe S aqui também? Porque não tem easter eggs de personagem classe A e classe B. Né? O Tema não teve, o Yato não teve, o Verônica não teve. Eles simplesmente lançam um personagem, ou a gente consegue as imagens ou informações de data miners, né? Que parece aí uma imagem ou outra dos personagens, mas eles não lançam easter egg de personagem com um videozinho, entende? Somente de classe S, SX e SS. Então, esse easter egg é de um personagem SS, SS. De um personagem S, né? Que o próximo é o Alone SS. E SX, sei lá. Esqueci agora que o Alone é. Mas depois do Alone é o personagem S, ok? Então, o Aqueronte, pelo menos da saga clássica, ele não tem naipe, né, de ser um personagem classe S. E sim A e B, tipo um Auraune, um Valentine, ou até menos, porque ele praticamente passa vergonha. É ridículo a luta dele, os golpes dele, que é esse daqui, ó. Pra quem não se lembra, é aquele cara que, pô, custa bater aí no Shun e no... Não sei, eu não lembro como ele é derrotado, se o Canon só vai lá e rebenta ele, maior fácil. Aqui nós temos os dois golpes dele, o remo giratório, que ele para o ataque dos inimigos também, e reflete, se eu não me engano, e o redemoinho esmagador, que seria o seu ataque ofensivo. Então ele pode aparecer aqui pra gente como um personagem de suporte, literalmente de suporte mesmo, porque nós tivemos aí o Rad SD, DPS, temos aí o Alone como sub DPS, né, barra debuffer, então ele é o potencializador de dano nos inimigos também, então o Alone tá mais ou menos nessa vibe, e tá faltando aí uma vibe de suporte. Tivemos também o Kaiser, né, aquele personagem OP, que também é um DPS. Eu acho que tá na vibe de lançarem um suporte agora, e ele ainda tem essa habilidade do remo giratório, que anula o dano causado pelo inimigo, ou poderia ser uma reflexão de dano. Pegando aqui o Aqueronte da saga Lost Canvas, eu não conheço, tá? Sobre o Aqueronte do Lost Canvas, eu sei que ele existe, só isso. Mas falando um pouquinho sobre ele aqui, nele já fala a descrição da sua habilidade. Vamos ler aqui, que é o remo giratório também. Um golpe tanto ofensivo quanto defensivo. Caronte gira seu remo em uma alta velocidade, criando uma espécie de barreira invisível que impede que os ataques cheguem até o seu corpo, ou pode utilizá-lo girando com a mesma intensidade para atacar seu inimigo. Ele gira seu remo a cada milésimo de segundo. O ponto fraco dessa técnica é que ele não consegue deter os golpes da velocidade da luz, né? Novamente mostrando aí que ele não tem um potencial tão grande assim para, né, ser um
classe S, mas a Tencent que manda, e se eles quiserem fazer o Acheron XS, eles fazem, pronto. E olha só, ele enfrenta, cara, Yato, Yuzuriha e o Tema, não tem condições. Não tem condições dele ser um S também. Enfim, e pra fechar, esse aqui é o Acheronte, né, do Lost Canvas. E temos a Acheronte, essa que eu já gostaria, porque seria aí uma segunda Spectre no game, né? Tem aí a Pashta finalmente, como a primeira Sapura feminina. Então teremos aí a sua segunda, que é a Nia de Acheronte. Ela não... O que eu me lembro dela, ela não faz nada, tá? Ela literalmente só bate lá um papo com o Ox de Touro e é isso. Que o Ox tinha falecido, se eu não me engano, sei lá, ela vai ver o Ox, fica pedindo esmola pro Ox de Touro, e aí o Odisseus interrompe a negociação, e aí o Odisseus vai lá e revive, né? Que o Odisseus tem essa habilidade, né, de reviver, será que aconteceu? Não me lembro muito bem agora, né, sobre o que aconteceu no mangá, mas aqui tá o resumão aí, só dá um pause que vocês vão saber da história. Ela vai ter a vantagem que a gente não conhece o potencial do que a Nia poderia ser capaz. Afinal de contas, ela não faz nada, ela só bate papo, ela é igual a Artemis, ela aparece em uma cena, fala um, dois parágrafos e acabou o enredo dela na saga inteira. Mas esse aí é o vídeo onde eu gostaria de apresentar para vocês todos os Acherontes. A gente já conhece aí o Acheronte horrível da saga clássica, que eu acho que não pode ser, mas eu tô achando que pode ser a Nia, né? Por ela ter aí mais, como posso dizer assim, menos informações sobre ela, então dá pra dar um bait aí que ela poderia ser uma S também, tá, galera? Mas enfim, independente do que na lore do Saint Seiya seriam esses três personagens OP ou não, eles vão ser um personagem S e terão potencial de ser um personagem meta se a Tencent assim desenvolver eles bem. No geral, acho que o personagem aí vai ter uma Sapuri bem diferente, um visual bem diferente das Sapuris que nós temos atualmente aí do game, e vamos verificar em breve qual será dos três o próximo Acheronte. Comenta aí qual dos três vocês gostariam também. Vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e fui!